Mais esperado do calendário brasileiro é a festa junina. Você já se perguntou como foi que essa festa começou? De onde vem o casamento da noiva, a fogueira, a quadrilha? As festas juninas acontecem em vários países ao redor do mundo e têm suas origens no século XII, na região da França. Mas nem por isso, espere ver um monte de franceses de roupa quadriculada tomando quentão em junho, pleno verão europeu. No Brasil, o formato que conhecemos hoje chegou através dos padres jesuítas e logo incorporou costumes das populações indígenas e afro-brasileiras. Os primeiros registros de festa junina no Brasil são de 1603. Isso mesmo, as pessoas pulam fogueira muito antes do que você imaginava. Está associada a três santos: São João, São Pedro e Santo Antônio. Este trabalho dedica-se à análise dos festejos juninos em Belo Horizonte, destacando e comparando aspectos ritualísticos, religiosos e populares do núcleo mineiro de cultura Feijão Queimado, grupo de referência na tradição junina, e da paróquia São José, que há mais de 100 anos realiza manifestações de religiosidade e cultura para a comunidade na região central de Belo Horizonte. Como visto anteriormente no vídeo, e segundo alguns dos autores enfatizados em nossa pesquisa, a intenção contida nas festas sagradas era de renovar os vínculos religiosos, enquanto aquelas consideradas profanas tinham o papel de divertir e entreter. O presente trabalho pretende fazer uma breve comparação dos rituais inseridos na igreja e nas festas populares em Belo Horizonte, através de entrevistas realizadas com o grupo Feijão Queimado e com o padre Ricardo Alexandre da paróquia São José. Com o passar do tempo, a importância religiosa das celebrações juninas foi diminuindo e a igreja se viu com pouco poder mobilizador na década de 40, enquanto as celebrações lúdicas se mostravam cada vez mais atrativas. Nesta mesma década, a igreja respondeu ao crescimento das festas laicas, abrindo suas portas para celebrações lúdicas após as missas e celebrações religiosas. Entrevistas. O caráter religioso dos festejos juninos da paróquia São José. De acordo com o padre Ricardo Alexandre, da paróquia São José, natural da cidade de Três Rios, Rio de Janeiro, as festas juninas estão interligadas à religião e à cultura popular. A tradição está arraigada ao contexto rural e às colheitas. Dá-se também o nome da festa de prosperidade ou partilha. Padre Ricardo salienta que a celebração de um santo católico é sempre uma ação de graças a Deus em Jesus Cristo. Não serão missas voltadas a um santo específico, mas sim a todos, lembrando sempre o mistério de Cristo como centro. Nessa mesma linha, o pároco enfatiza que a festa junina é uma junção de algumas celebrações cristãs com alguns rituais pagãos, como exemplo, a representação do Deus Sol na figura da fogueira. Na liturgia normal da igreja e da missa, as festividades têm o significado de bendizer a Deus pelo testemunho dos santos como pessoas. No caso de São João, de modo especial, por sua participação central ao cristianismo. Sua festa é realizada no dia 24 de junho, pois o Natal é comemorado no mesmo dia em dezembro. A relação existente entre as datas está na diferença de 6 meses, de acordo com os evangelhos. Já Santo Antônio, doutor da igreja, é festejado no dia 13 de junho, também conhecido como Santo Casamenteiro. No dia 29 de junho, a festa é para São Pedro, chamado por Jesus para ser símbolo na unidade da igreja e autoridade de Cristo na terra. A tradição popular do núcleo mineiro de cultura Feijão Queimado. Fundado em maio de 1980, o grupo Feijão Queimado surgiu em uma brincadeira familiar para comemorar o aniversário da filha de sua fundadora, Lúcia Helena.
é uma quadrilha junina tipicamente mineira e pioneira responsável por muitas inovações no universo junino de Minas Gerais. Em entrevista com o grupo, foi exposto a preservação atípica e tradicional quadrilha caipira, fazendo com que, em meio a tantas inovações e mudanças, o cheiro matuto caipira se faça presente na cidade, perpetuando assim a tradição junina, a quadrilha caipira e as comidas típicas embaladas ao som da sanfona. A fé e a religiosidade se faz presente no grupo. Entretanto, hoje nas comunidades não há muita referência religiosa. A fartura e os festejos aos santos são mantidos para a preservação da tradição, segundo o núcleo mineiro.